Ah, quelle année? Non. Est-ce que c'est pour le sous que je ne sais pas? Mais je suis carré. Un peu de bus là. Un peu de bus. Bonne année, oui. Allez, ora, sejam bem-vindos de volta. Estou aqui a acabar de dar seta para as cenas. Ora bem. Vamos lá então voltar ao que estávamos a fazer. Já fui resolver aquilo que tinha para resolver. Peço desculpa ter tido que acabar a stream assim tão de repente, mas foi o que eu tive mesmo que ir. Bom. É mais. Ok. Ui. Engraçado é, eu no save normal estou a nível 73 e mesmo assim ainda me lixo muito facilmente. Neste aqui estou a nível 92, consigo me safar melhor do que no meu save normal. Não entendo. Para mim não faz sentido, mas pronto. Pam pam pararam pararam param pam param pam param pam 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 pam
Estás a tentar usar o facho, sabe como é que se faz? Faz assim, ó. Primeiro, não é que dou facilmente, só preciso usar dois C4. Isto é aquilo que a gente destruiu. Tenho que destruir aqui depois que eu produzo o gás, depois tenho que ir lá. Come switch to night vision. Shit, filter's low. I'll need another soon. Most will attack now. Contact! Eyes on enemy fighters!
Good work, Finko. Helping you out. Nomad, you need to check those wounds fast. Долгометалска пистол се гаргар. Night vision on. Hang on, Finko. All set. Pelas costas eu posso, vocês não. Olha, graças a já tenho estabelecido a regra que eu posso matar vocês inimigos pelas costas e vocês inimigos não podem matar pelas costas. Então vou voltar atrás no contrato, porquê? Já que nunca confio nestes gajos, estão a meio do caminho. Voltam atrás no acordo. Putting on night vision. Quero mais perto possível estes gajos de parar para eles. Mm-hmm.
Thanks, Angel. Não posso ir abaixo antes da finca usar isto. É para usar isto seja quando for abaixo. É tipo, é um terceiro revive que a gente tem, é esse. E agora estou com isto quase cheio. Pan! Isso é consistente, caralho. Mais inconsistências. Activating night vision goggles. Um discurso de António Costa. Panics. E se eu fizesse tipo fazer esta piada? Melhor achei que ia ser desta piada. Porque sempre tinha pouca gente. Não vai fazer. Por Watch for targets. Get I'm freaking exposed.
good stuff, Inca. Switching to night vision. Eu não sei se fosse a finca. O cabo dela da finca é tipo o terceiro revive. A grenade will do the trick. Hope this works. Take him out! Good aim! Hold the perimeter! Hit him! Hit him! Hey! On it! Let's Go rip him a new one! I'm moving! Behind! Thanks. They're on us! Engage hostiles! I got you! Cover me, moving! I'm pushing forward! Finca needs aid. Hostiles hit! Time for some night vision. She's down. She needs help. Stay. Hold the line! Get these assholes! Panic, estava um gajo ali escondido. Estava um gajo no canto, meu. No cantinho mesmo. E eu tentar acabar com estes gajos, porque sei que eles depois vão me atrapalhar quando eu estiver a ir para fazer a segunda parte desta missão. Fui à confiança. Porque, merda, neste sítio aqui não dá para entrar stealth. Ou vocês entram. A arrebentar com esta merda toda lá e entram. Olha. Esta missão só era tanto por isso, porque vocês só têm duas opções, não? Entram a arrebentar ou entram a arrebentar. Nós equipámos. Just gotta stay focused on the mission. That's all. Activating night vision. Put my night goggles on. Acquiring target. Ready to shoot on your mark. Thank you.
shot one of them. Regroup on me. Got it. Coming. Agora foi só o AI a ser estúpida, meu. Por que, meu? Quer dizer, das outras vezes todas? Que eu morro no meio dos inimigos, eles matam os inimigos e depois é que me revivem. Agora estão-me a reviver e mesmo em frente ao inimigo. Este jogo às vezes não faz puta de sentido nenhum. Não faz sentido. Então. Agora, uma enorme quantidade de gás foi transferido para lá. Parece estar a cerca de 1 km noroeste aqui. Então, o
tenho que ver para onde é que está. Night vision on. Não, aquilo que eu não fui está para aqui, né? Para este lado. Exato. Também. Agora também não encontro aqui. Será que agora está para aqui? Ora, se isto está aqui, isto há de ser esta estação daqui, então 1 km noroeste, nordeste, há de estar aqui para este lado. Parte deste lado aqui, Clearwater. Se para aqui deste lado, switching the night vision. Shit, dude, I was in this quick. Awesome. É que esta é a única vez em que esta missão aqui é chata. No one's out here. Por tipo, nós vamos fazer várias vezes missões deste género assim. Mas esta é a vez em que isto é uma vez chata. Agora estou lá fora disto, mas já não é que vou meter. We can breathe easy now. We've been out here forever. We're not gonna find shit. Thank you.
tá aqui? Nós temos um acampamento. Mas o lado e o outro é esse. Olha. Já tem que ter este lado, em vez de ser o tal e como a gente está. Vamos lá, vamos. Eu estava a pensar em guardar isto para comprar esta, para comprar aquela ali, né? Mas vídeo perto do... entre o trilho e o lago Clearwater. Cerca de 1 km no nordeste. Onde é que está? Terá que ser aqui para este? Não. Parte sudeste. Mas será alguma coisa acontecendo? Aqui é sempre este lado, só pode. Deixa o lado ali. Não tem nada. Aqui, ó. Foram 3. Tive que levantar mais 2 porque a pistola. Tentar não ser notado enquanto os passo. Depois vão apanhar em fido e depois é. That's hostiles engaging people! Sending adrenal surge. Your police is out! Stay out in the open! Acertar a 2 headshots. It's all quiet over here. Finish
that anytime today? They're waiting for us at the plane. God damn it, I'm working as fast as I can. Yeah, on the yeah, frickin' yeah. move! We all saw that Como podem ver, a minha ideia de tentar fazer isto é morrer 30 vezes até eu conseguir matar 5 gajos com a pistola. Porquê? Porque eu estou sempre para, em vez de fazer isto mais tarde, quando estiver a limpar uma base inteira, o que é que eu vou fazer? Se eu lixo isto. Então. No princípio, isto será o sítio onde a gente tem que ir, será ali para a frente. Só daqui estava a marcar como é que vai. Depois aqui tem que andar mais um bocado para a frente até chegar aqui. Porque assim. É isto aqui que não tem que ver. Taken out. Oh, that's how we do it. And Mitchell, but stay down. Switch to night vision. I'm moving! They're somewhere out there. Whoa, that's hostile! I'm going! We are on the way. No matter. Sex, we need! Hope this works. Pumped one. Parece-me que o gajo que a gente tem que matar primeiro para garantir o sucesso da missão não é nenhum dos snipers. Pá, não vem a gente conseguir matar os snipers, mas primeiro
A gente tem que marcar o oficial que tem, pode ter uma cópia dos dados, né? Pois sim, eliminar o resto dos inimigos. E eu esqueço-me disso. Só para acertar ali aqueles gestos que eu pude. Chuva de mísseis logo. Why are we wandering around out here? There's nothing around. Just do your damn job. Nothing to report over here. Just no activity a here. Shot. We need another sniper. Moving that helmet. Too far out there. One's not enough. This is a waste of time. There ain't shit out here. Move it to a quiet helmet. I told you, there's nothing out here. Put that heavy load. You thinking we'll actually see action? My side's clear. Quiet here, too. No sign of ghosts. Shot one of them.
Okay, we're clear here. Legion, Nomad. Nomad, I was worried. The plant's down. Data logs have been wiped clean. That is very good to hear. I'll not be able to synthesize any new gas. We just need to find and shut down the remaining production facilities. You set them up, I'll knock them down. Nomad out. Azrael inbound. Watch out, team. Isso dá para fazer uma stream, uma live streamzinha do Streetcon. Tipo, ultimamente não tenho chegado assim muito com o Streetcon, e mesmo um dos jogos que eu tinha aqui, pá, Homefront, jogos por aqui nas streams, Borderlands 3 também é a mesma coisa, por acaso ultimamente não tenho jogado, tenho estado mais tipo ver vídeos no YouTube, jogar um bocadinho de Warzone. Legion, Nomad here. Over. An anonymous buyer has a meeting with Sentinel about purchasing a shipment. You know the drill. Listen in, identify the buyer and the organization, put a tracker on the nerve gas. Stay undetected. Gather intel on where the deal is going down. Copy. Nomad out. Para a gente ir para aqui. Não tenho nada que eu preciso. Posso até vir aqui à loja e ver. Não, R2. Eu tinha sendo o Future Soldier e ainda não equipei. É estupidez isto. Normalmente quando a gente vai ao acampamento e que também a gente não se vai demorar muito, eu tenho equipado. Tenho equipado? Tenho. Agora não venho equipado. Agora, onde está o helicóptero? Para voltar, Quem tiver a achar que está aqui, tem que voltar.
sinceramente. Essa música Helicóptero, pá, foi uma música que basicamente o pessoal só conhece por causa do meme, ou meme, ou como queiram, quer que se vocês chamem aquilo. Vocês chamem. Vocês podem dar um qualquer estranho. Piadas com memes, tirar mais